Bom dia, galera! Fim de semana chegou! Todo mundo alegre! Fico louco, hein, que chega o fim de semana logo, hein? Bom, Boteco do Jay, Cachaçaria Nacional, uma parceria aí de sucesso. Hoje nós vamos fazer um prato tipicamente nordestino, mas que foi aprimorado pelos mineiros, mato-grossenses, goianos, que é o galopé. Galo com pé de porco. Você cozinha tudo junto, fica um sabor maravilhoso, uma coisa louca. Então, hoje, estamos aqui, meu amigo Negão. É nóis! Hein, Negão? Parceiraço aqui. Nós vamos estar aí todo fim de semana cozinhando com vocês aqui, viu? Então, aqui, ó. Pezinho de porco já. O galo já tá aqui, ingrediente. Estão começando a preparar e vamos passar pra vocês passo a passo. Hoje, harmonização com a cachaça Duas Amigas. Ei, vou falar pra você, viu? Cachaça Duas Amigas, ó. É uma parceria aí entre os alambiques Princesa Isabel e Santo Rufino. Uma cachaça envelhecida em barris de carvalho, transportada pro barril de Jaqueira, mas que deu um sabor, uma coisa louca. Quer provar? www.cachacarianacional.com.br. Clica, procura Cachaça Duas Amigas, ordena a sua. Rafael, Marco e a equipe deles lá com 2-3 dias, tá colocando na porta da sua casa, beleza? Galera, hoje eu tenho uma surpresa no meio ali do galho e do pezinho de porco. Vou preparar um drink pra vocês que eu descobri que harmoniza com a cachaça envelhecida no carvalho. Eu, particularmente, tenho uma preferência muito grande por cachaça envelhecida no carvalho. Vocês podem ver aqui nas minhas cachaças que a maioria delas são envelhecidas em madeiras, né? Ó. Porque é a minha preferência a cachaça envelhecida em madeira. Então eu preparei um drinkzinho ali, uma caipirinha, um drinkzinho pra refrescar no verão, apesar de aí no Brasil agora, eu acho que tá começando o inverno, né? Aqui nos Estados Unidos nós estamos começando o verão. Lembrando que a Cachaçaria Nacional, se você comprar, manda um e-mail pro Marcos ou pro Rafa e eles entregam em qualquer lugar do mundo. Esses meninos são loucos, entendeu? Bom demais, essa equipe toda aí da cachaçaria, maravilhosa. Então, gente, eu vou ali começar a preparar passo a passo, eu e Negão. Já eu tô mandando os detalhes pra vocês e dá um tapinha, né, daqui a pouco, porque senão ninguém é feio de ferro não, hein? Um abraço, avô! No Brasil, o galo caipira, ele é muito duro. Então você tem que cozinhar o galo na panela de pressão separado, o pé de porco na panela de pressão separado. Você cozinha o pé de porco 20 minutos, olha se a carne tá começando a maciar. Cozinha o galo mais tempo e vê se a carne tá começando a maciar. Então depois desse processo, nós vamos juntar numa panela, colocar o resto dos ingredientes. E aí então, nós vamos deixar ele cozinhar junto, que é pra engrossar o caldo, beleza? Carne de porco, eu gosto de temperar com alecrim. Então eu vou jogar aqui no meio do temperinho alho e sal, dá uma mexida aqui nele e vamos temperar a carninha de porco com esse alho e sal e o alecrim. O pé de porco ele vai na panela de pressão, como eu já havia dito, por uns 20 minutos depois de começar a pressão, viu, gente? Pressão, óleo, cheguei melhor. Azeite, colocar um pouquinho de colorau, depois a gente põe o restante. Lembra que está fervido, tiramos o excesso de gordura dele. Ó. Vamos dar uma afogadinha aqui no pezinho de porco. Vamos dar uma fritadinha nele aqui, 10 minutinhos, aí vamos acrescentar água para colocar para ferver. Beleza? Já voltamos. Aô, Maria Mendonça, chonada! Tá tudo caminhando, tá no fogão, o filé. Rapaz, mas eu tô com vontade de fazer um negócio. Ei, Negão, Negão tá na cerveja lá, ó. Bebeu uma, né? Adivinha o que eu vou fazer agora, hein? Ó, vamos dar um tapinha? Sim, ué. Duas Amigas, Cachaçaria Nacional, olha aí, ó. Ei, que cachaça bonita. Negão, bota duas pra nós aí. Vamos dar aquele tapinha, ó. Pensa numa cachaçinha filé, gente. Ó. Ei, Negão. Vamos que vamos. Uou. Tomar uma pra vocês. Abraço. Ó. Boa. Nossa. Que cachaça espetacular. Meu Deus do céu. Até o final dessa receita eu vou dar uns 15 tapas na garrafa ali. Baixa isso aí todo aí. Vamos lá. Pezinho de porco ainda tá aqui ferventando pra gente tirar a gordura dele. O galo já está temperadinho.
Daqui a pouco vamos botar o pé de porco lá na pressão. Enquanto isso, daqui a pouco eu tenho uma receitinha aqui do drink pra vocês, ó. Tem que ali buscar um gelo. Vocês vão ver que drink filé, menino. Caipirinha diferente com cachaça envelhecida no carvalho. Duas amigas. Bom, galera, vamos afogar o galo. Enquanto o pé de porco dá uma cozinhada, nós vamos dar uma afogada no galo. Aqui já colocamos o azeite aqui dentro. Vamos colocar o restinho do colorau. Já vamos dourar o alho de uma vez. O galo já está temperado. Então, bota ele aqui pra gente afogar o alho. O pé de porco já está afogadinho. Daqui a pouco já vamos botar água nele aqui pra ele abrir pra sal. Colocamos o alho. Sempre mexendo o galo. Ei, que galão bonito. Aí, tá gordo, hein, menino? Tá, negão? Bom demais, viu? Ó, tamanho da coxa do menino. Mudou amarelinha. Tá doido, rapaz? Aê, galão, velho, bruto. Ei, você vai dar trabalho hoje, viu? Bom, então vamos afogando isso aqui. Enquanto isso, vou botar água aqui no pezinho de porco até cobrir. Água quente, que aí vai mais rápido, tá? Aqui a gente já tem água quente encanada. Tá, negão? Água quente até cobrir. Beleza? Cobriu o pezinho de porco. Agora vai tampar. Quando começar a ferver, 15, 20 minutinhos a gente desliga. E aí depois nós vamos juntar os dois para terminar o cozimento, beleza? Olha o galo como tá, ó. Afogando bem ele, ó. Ó que lindo. A moelinha aqui, rapaz, dando sopa, ó. Legal, já pode essa moelinha, dá para tomar um, hein? Coraçãozinho também? Aí, ó. Moelinha, coraçãozinho. Deixa eu colocar eles ali que eu vou... Já nós vamos... Ó. Aê. Vou colocar moelinha aqui. Ei, gente, você sabe não acabar, ou então esse galopé não acabar depressa, acaba eu e Negão. Negão, o que eu vou beber? Figuinho no galo agora. Queijinho e duas amigas, né? Vamos dar mais um tapinha. Aproveitar que é figuinho ali. Até o final do dia nós já acabamos com a garrafa ali. Gente, sinceramente, se tem um homem apaixonado com cachaça, esse homem é eu, viu? Nossa senhora, não tem lógica não. Tem lógica não. Uma vez me perguntaram assim: ô Jay, você gosta de mulher? Falei, gosto. Gosto e gosto, não é? Mulher eu tenho. Mais bom do mundo, melhor que tem. E de cachaça? Ah, meu Deus do céu! Cachaça, eu sou apaixonado! Cebola cortada bem pequenininha. Beleza? O galo já tá afogado. Pezinho de porco já cozinhou 15 minutos na pressão. Agora nós vamos misturar os dois e deixar eles terminar de cozinhar para engrossar o caldo. Marca. Pezinho de porco, afogadinho. O galo, pezinho de porco, olha para você ver que maravilha. Ó. Então agora nós vamos misturar os dois. Mexer. Olha que maravilha. Legal, pega o resto dos ingredientes. Agora vamos adicionar o restante dos ingredientes. Cebolinha. Pimentão. Depois nós vamos mexer tudo, viu, gente? Mate. Bom, mexer. É, mas tá bonito, hein? Olha. Nós vamos completar a água agora. Legal. Agora nós vamos deixar isso cozinhar até o caldo engrossar. Botar mais água. Dá uma ajeitadinha para os ingredientes misturar aqui. Fogo médio. Bom, vamos tampar. E agora nós vamos deixar o caldo engrossar. Vamos fazer um teste aqui de 10, 15 minutos para ver se a carne tá macia e nós já voltamos. Enquanto isso, um tapinha ali. Chegou aqui agora o Mark para ajudar a gente. Deixa eu mostrar o Mark aqui, um amigo meu. Né, Mark? Vamos lá, vamos. Vamos dar um tapinha ali, Mark? Bora! Então vamos lá. Enquanto o galopé cozinha, o Negão já tá ali lavando a vazia ali, lá, ó. Lavando a panela de pressão. Enquanto isso, nós vamos dar um tapinha ali então. Beleza? Bom, galera, ó, vou mostrar para vocês o progresso aqui, como é que tá. Olha isso. Olha, que maravilha. Aí quando tá nesse estágio, vocês dão uma provada pra ver o sal. Porque lembra que nós temperamos o galo e o porquinho, o pezinho de porco, antes. Então se o sal não tiver muito bom, vocês adicionam um pouquinho de sal ao seu gosto e tudo top. Negão, enquanto aquilo ali cozinha, né? Agora chegou um amigo nosso aqui. Como é que faz? Chega um amigo. Ela tem que tomar uma com o cara, gente, pra receber. A receptividade, né, muito grande, então. Né, Marco? Isso mesmo. Tomar uma. Vamos que vamos. Duas amigas, que agora são três. Aí, ó. Põe aí, negão, pra nós. Dá um tapinha. Olha essa música. Aumenta aí, Marco. Ó. Música de botequeiro, ó. Ó.
Ali, ó. Atitude 67, ó. Galopé cozinhando. Vamos botar um cheiro verde. Olha que maravilha. Vamos botar aqui. Cheirinho verde pra cozinhar junto. Ó. Experimentem. Olha o tempero como é que tá. Eu já provei. Se vai faltando sal, bota um pouquinho de sal. Acrescenta um pouquinho de sal. Nós vamos fazer agora um arrozinho branco pra acompanhar. Enquanto isso, vamos deixar engrossando o caldo aqui mais um pouquinho. Quanto mais grosso, melhor. Beleza? Vamos ajeitar isso aqui. Nossa senhora. Legal, papinha pra mim, porque é meu bebê. Papinha não sara não, rapaz. Pra me queimar não, ué. Não, mas não sara. Como é que não sara, rapaz? Tá doido? Sara sem dor. Nossa. Ô, Marcos, você tá filmando, cara? Desliga esse trem. Galera, como eu prometi, hoje tem um drinkzinho aqui que eu criei. Uma caipirinha pra harmonizar. Eu, particularmente, gosto da cachaça envelhecida em madeiras, né? Como eu já expliquei pra vocês, mostrei minhas cachaças. Então é o seguinte, aí eu criei uma caipirinha refrescante, fraquinha, ideal pro verão. Que harmoniza bem com carvalho. Apesar das duas amigas aqui ser um blend de carvalho com jaqueira, mas é predominante o carvalho nas duas amigas. Então é o seguinte, vamos lá. 5 fatiazinhas de limão. Presta atenção, eu corto o limão bem fininho, diferente da caipirinha que você corta em quadradinho. Eu corto o limão bem fininho. A casca do limão, ela tem aquele óleo que a gente chama de lemonemo, e tem um sabor bem forte e deixa até um pouquinho amargando. Então, nós vamos colocar 5 fatiazinhas fininhas de limão, 5 cubinhos de abacaxi, 5 cubinhos de abacaxi, 2 colheres de açúcar. Vamos colocar aqui umas 5, 6 folhinhas de hortelã. 5 ou 6 folhinhas de hortelã. Vamos macerar. Macerar tudo aqui. Ó, limãozinho, abacaxi, açúcar, folhinha de hortelã. Tudo macerado. Vamos adicionar aqui gelo. Lembra que isso é um drink refrescante, ó. 2 amigas. Vou colocar uma dose aqui bem caprichada de 2 amigas. Tá? Pra ficar um drink mais fraco, uma coisa mais gostosa pra se tomar no verão, eu vou adicionar a mesma medida de água. Porque a madeira, ela é bem forte. Então fica um sabor mais agradável para se tomar no verão. Vamos bater bem. Batemos. Presta atenção. Erra, vou te falar, hein? Vamos decorar com a galinha de hortelã. Olha aí. Que maravilha, Marco. Vamos close. E nós vamos provar. Que delícia, gente. Sinceramente, negão, prova. Dá sua nota aí, negão. Delicioso, né? Não é? Tá doido. Ei, galera, drinkzinho pro verão. Caipirinha do Jay, certo? Cachaçaria Nacional, Boteco do Jay. É, galopé tá pronto. Filé todo em camarão, dá uma olhada aqui. Olha isso, que maravilha. Olha o caldinho. Vou provar agora, né? Pra ver como é que tá. Aqui. Negão. Oi. Acho pra dar mesa. O negão não vai passar mais na mesa, gordinha. Ó, arrozinho branco, mais um caldinho. Olha isso aqui, gente. Que maravilha. Vamos provar agora pra ver como é que tá. Negão, põe lá pra você. Pera aí. Negão, o que é que tem disso aqui? Pinga. Ah! Vou ser obrigado a um tapinha, pera aí, ué. O Marco, vai. Quando o negão serve ali, vou pegar aqui 2 amigas. É, rapaz, vou te falar, porque galopé tá terminado, prato pronto. Ó. Vou ver que é pinga mesmo. Cachaçinha, 2 amigas. Provar não é legal. Vê se valeu a pena. Hã? Tá bom, viu? Gente. Ó. Nota 10, pode fazer. Pode fazer. Que a gente... Negão, tem a mesinha pra você passar embaixo, não? Não cabe, não. Valeu, galera. Um abraço. Até semana que vem. Tem mais um vídeo aí. Leitão assado na caixa. Nós vamos fazer o próximo. Leitãozinho top. Caixa de madeira. Não é muito comum no Brasil, não. Mas aqui a gente tem um esquema aí que quem quiser até fazer a caixa em casa, dá pra fazer. Meu irmão fez lá no Brasil. Assou. Deu legal. Maneiro. É, gente. Não é fácil, não, viu? Né, negão? Missão cumprida. O galopé ficou pronto lá, né, negão? Ficou. Bom. Mas eu fiquei pronto também. Eu também. Nossa senhora, aqui, ó. Ó, cachaça, 2 amigas, mas não é nós não, né?
É só a cachaça, viu? Aqui é dois amigos. Dois amigos, mas cachaça é duas amigas, tá, gente? Olha aqui. Tá doendo agora, né, com os dedos. Eu falei pra você que a panela tava quente, olha. Uai, mas... Não, mas nós... Cachaça sara tudo, rapaz. Tá doido? A pinga sarou a sua mão, uai. Melhorou demais da conta, uai. Tá doido? Ó. Delícia. Gente, semana que vem nós estamos de volta. Sábado, leitão, né? Não, leitão amanhã, uai. Leitão assado na caixa. Sábado. É. Ah. Semana que vem... Semana que vem é pé no rabo. Pé no rabo. Depois vamos ter pé no rabo também, tá? Foi embora. Sobrou só eu aqui. Acabar com esse trem aqui, ó. Ó. Enquanto eu não ver o fim dela hoje, eu não sossego aqui, ó. Só tem um problema. Duas amigas. Ai, ai. Ô, dificuldade, viu? Vocês estão acabando comigo essas receitas. Uai, se eu for cozinhar assim todo fim de semana, eu... Eu vou perder a mulher. Minha esposa tá querendo sair logo aí. E o grau que eu tô? Com os dedos tudo queimado aqui, ó. Olha. Tudo queimado. Aí vai o bobão aqui pra rua. Com os dedos queimados. Chega lá no restaurante, no nightclub. Cheio de esparadrapo na mão. É bom, né? Ai. Bom fim de semana pra todo mundo. Aproveitem bem o dia de amanhã, domingão. Duas amigas. Cachaçaria Nacional. Boteco do Jay. Né? Meu boteco. Abraço, beijo pra todo mundo. Vou tomar essa aqui, saideira agora. Saideira que eu tenho que sair logo. Vamos ver aonde que ela quer ir, né? Vamos ver. Nossa, que delícia, gente. Abraço, fique com Deus. Até semana que vem. Eu gosto de lugar de cerveja, de garrafa e nunca ligou. Vamos que vamos! Boteco do Jay. Cachaçaria Nacional. Vamos que vamos! Ei, sabadão, coisa boa! Tudo lindo!